Fantásticas Escritas, e esse é mais um vídeo do meu canal. E hoje eu vou abrir caixas no meu canal e bora lá. Será que vai vir logo na primeira? Estou querendo muito mortos. Tá, tickets. Tá, gelo. Se não vi nada, tudo bem. Será, gente, que vai vir? Torçam, por favor. A última. Gente, esse foi o vídeo. E bora curtir um pouquinho o Mike, que é o meu cachorro. E já volto.